Como todos sabemos, nosso sistema planetário tem 8 membros oficiais. A partir do Sol, são eles Mercúrio, Vênus, Terra, Marte, Júpiter, Saturno, Urano e Netuno. Um olhar ao passado recente, porém, mostra que esse grupo de corpos celestes está longe de ser uma constelação imutável. Nossa definição do sistema planetário depende sempre de nosso conhecimento científico atual. Logo, Plutão, que hoje consideramos um planeta anão, foi um representante fixo de nosso sistema planetário até o ano de 2006. Somente quando especialistas renovaram fundamentalmente a definição de planetas, esse objeto no cinturão de Kuiper foi realocado para uma classe diferente de corpos celestes. Poucos sabem que Plutão não é o único corpo celeste na história da humanidade a ter encontrado tal destino. Muitos pesquisadores no século XIX estavam convencidos de que o planeta Vulcano era parte integrante de nossa vizinhança galáctica. Hoje você aprenderá tudo sobre esse fascinante corpo celeste em detalhes e quais circunstâncias finalmente levaram o planeta a desaparecer dos mapas estelares. Quer juntar-se à nossa jornada aos maiores mistérios e descobertas mais fascinantes do espaço? Então não deixe de inscrever-se no The Simple Space e clicar no sininho para não perder mais nenhum de nossos vídeos futuros. Se você gosta do conteúdo de nossas postagens, vá em frente e deixe o seu like! Uma hipótese galáctica. A humanidade olha para as estrelas há muitos milênios. Enquanto o observador cotidiano cai em reverente assombro diante das inúmeras formações radiantes no céu noturno, a visão científica do firmamento é relativa. É essencial, dentro da pesquisa astronômica, reconhecer padrões recorrentes no céu. Especialistas examinaram o céu noturno para entender as características de nossos vizinhos galácticos e entender suas origens. No decorrer dessas investigações, porém, acabaram deparando-se com um impressionante detalhe. A observação atenta de Mercúrio forneceu a percepção de que a órbita do menor representante do nosso sistema planetário se desvia notavelmente da forma de uma elipse de Kepler. Com a ajuda das leis de Kepler, regularidades fundamentais das órbitas do planeta ao redor do Sol, podem ser determinadas. Mas como foi possível que o caminho de rotação de Mercúrio se desviasse desse esquema fixo? Com a ajuda da lei de gravitação de Newton, pesquisadores conseguiram identificar o culpado cósmico pelas anomalias observadas. Chegaram à conclusão de que a órbita incomum de Mercúrio era devido às influências perturbadoras de outro planeta. Mais precisamente, foi o matemático e astrônomo francês Urbain Le Verrier quem primeiro apresentou a teoria inovadora ao público em 1860. O cientista era um nome familiar na época, e sua tese foi recebida com grande aprovação entre a comunidade científica. Em 1846, Le Verrier conseguiu calcular a órbita do então desconhecido Netuno, observando a órbita de Urano. E, de fato, a posição de Netuno prevista por Le Verrier desviou apenas um grau de sua verdadeira posição. Embora os especialistas concordassem, portanto, que outro planeta existia na proximidade de Mercúrio, ainda havia um enigma fundamental a resolver. Onde exatamente esse corpo celeste estava localizado? Busca cósmica por rastros. Mesmo antes de começar a busca pelo representante secreto do nosso sistema planetário, pesquisadores depararam-se com algumas complicações. A busca por objetos na órbita de Mercúrio acaba sendo extremamente difícil. Como o menor membro do nosso sistema planetário também é o mais próximo ao Sol, telescópios terrestres tiveram que ser apontados para um ponto muito próximo do Sol. Como essas regiões do céu nunca aparecem escuras para o observador, é muito difícil identificar aqueles objetos que mal se destacam opticamente de seu fundo galáctico. Ao mesmo tempo, a busca do corpo celeste desconhecido, batizado Vulcan ou Vulcano, envolvia alguns riscos sérios para os pesquisadores terrestres. Mesmo um pequeno erro no alinhamento do telescópio era suficiente para causar danos graves e irreversíveis aos olhos do observador.
O brilho extremo que naturalmente acompanhou a busca cósmica veio novamente com uma dificuldade especial. Circunstâncias naturais poderiam causar reflexos de luz na ótica, que levariam o observador terrestre a ver objetos que não existiam. Para encontrar a localização exata do planeta escondido, astrônomos pesquisaram o céu durante um período de mais de 5 décadas. Os relatos de alvos galácticos sempre revelaram-se interpretações errôneas ou confusões. A motivação para localizar o planeta desconhecido morreu com Le Verrier, que estava convencido até sua morte de que havia encontrado o Vulcano. Como a busca pelo sinistro planeta ficou sem sucesso por muitos anos, muitos cientistas começaram a suspeitar que as anomalias orbitais de Mercúrio poderiam ser devidas a outros efeitos naturais. Assim, por exemplo, cristalizou-se a suposição de que entre o pequeno planeta e o Sol não havia um corpo celeste único, grande e compacto, mas uma multiplicidade de corpos rochosos menores. Estes também poderiam explicar as anomalias orbitais. Acreditava-se que esses objetos, os vulcanoides, formavam um anel irregular ao redor do Sol, comparável ao cinturão de asteroides entre Marte e Júpiter. Outra explicação baseava-se nos efeitos de que o suposto achatamento do Sol causaria. Trata-se da deformação de um corpo celeste causada por sua própria rotação. No entanto, essas teses nunca foram suficientemente provadas. Na verdade, foi apenas a publicação de um trabalho revolucionário que trouxe luz para a escuridão galáctica. A Teoria Geral da Relatividade de Albert Einstein. O fim da busca. O trabalho, publicado em 1916, veio fornecer à comunidade científica ideias inovadoras. A Teoria da Relatividade Espacial, publicada em 1905, trata do comportamento do tempo e do espaço do ponto de vista dos observadores, movendo-se em relação uns aos outros e efeitos associados. Com base nisso, a Teoria Geral da Relatividade explica a gravidade com uma curvatura do tempo e espaço causada, entre outras coisas, pelas próprias massas envolvidas. Aplicadas às anomalias observadas na órbita de Mercúrio, estas podem ser explicadas quase completamente pela influência do Sol na estrutura circundante do espaço. Enquanto especialistas ficaram satisfeitos com a explicação por muitas décadas, a hipótese de Vulcano vivenciaria um renascimento de curta duração no início dos anos 70. Na época, alguns especialistas convenceram-se de que haviam descoberto objetos perto do Sol durante um eclipse solar total. Em resultado, o astrônomo norte-americano Henry Curtin acreditava ter encontrado evidências incontestáveis da existência de planetas perto de Mercúrio. O aprofundamento dessa suposta descoberta proporcionou o conhecimento de que Vulcano poderia orbitar o Sol a uma distância de cerca de 14,5 milhões de quilômetros. Logo, o corpo celeste hipotético levaria apenas 11 dias para orbitar totalmente a estrela central de nosso sistema planetário. Curtin colocou o diâmetro de Vulcano entre 300 e 800 quilômetros. Observações posteriores, porém, sugerem que o pesquisador estava sujeito a uma falácia galáctica em suas investigações. Nos anos seguintes, cometas fracos próximos ao Sol foram descobertos, por vezes até caindo em nossa brilhante estrela central. Consequentemente, muitos dos colegas de Curtin consideraram provável que o americano não tenha visto nenhum planeta desconhecido, mas simplesmente alguns dos pequenos mísseis rochosos. Observações misteriosas. Embora a existência de Vulcano seja amplamente descartada segundo nosso conhecimento atual, observações misteriosas foram repetidamente relatadas no passado, o que poderia provar a existência do corpo celeste oculto. Se tivermos em mente que o objeto hipotético seria um planeta muito próximo ao Sol, numerosos trânsitos de Vulcano teriam que ser observados. E, de fato, nas últimas décadas, algumas vozes foram inflexíveis ao verem a passagem de Vulcano na frente do disco solar. Foi principalmente nos séculos 18 e 19 que tais casos foram relatados. Até hoje não podemos dizer com absoluta certeza o que os observadores realmente viram na época. Algumas histórias são simplesmente atribuídas a erros de ótica e interpretação. No entanto, houve um caso marcante no século 18, quando um suposto trânsito de Vulcano foi registrado por dois observadores independentes em locais diferentes. Em teoria, pode ter sido um asteroide. Se fosse o caso, os observadores da época teriam sido testemunhas de um marco galáctico. Até agora, nenhum trânsito de asteroides diante do Sol foi oficialmente registrado. A tese de que os observadores confundiram o trânsito de um objeto desconhecido em frente ao Sol com manchas solares foi rapidamente rejeitada.
Essas manchas escuras na superfície visível do Sol, que são mais frias que seus arredores, levam mais de 10 dias para viajar de um lado do Sol para o outro. Além disso, a existência de manchas solares já era conhecida no século XVIII. Será que algum dia resolveremos esse mistério galáctico? Está literalmente escrito nas estrelas. Queremos sua opinião. O que você acha do planeta misterioso? Você acredita que Vulcano realmente existe, apesar de todas as hipóteses científicas? Estamos ansiosos por seus comentários. E se quiser saber mais sobre as descobertas e espetáculos mais emocionantes do universo, clique em uma das miniaturas dos créditos para acessar outros vídeos de nosso canal. Obrigado por seu interesse, cuide-se e até a próxima!